Socialização do Lula Pomerânia Filhote. A raça Lula Pomerânia precisa de interação com outras pessoas, principalmente aquelas que costumam frequentar a casa do tutor. Assim, a tendência se aumenta com o dono diminui. Dessa forma, a socialização com estranhos e os latidos desnecessários podem ser evitados. Como saber se seu Lula da Pomerânia é verdadeiro? O Lula da Pomerânia é muito parecido com o rosto de um urso de pelúcia, mas tem um focinho mais achatado e olhos mais proeminentes e separados. Quem sonha em ter um cachorro Lulu deve se perguntar quanto custa um Lula da Pomerânia. O preço pode variar de R$ 1.500 a R$ 12.000. Personalidade do Lulu: amigável, inteligente, sociável, extrovertido, brincalhão e ativo. O Lulu da Pomerânia é extrovertido e cheio de vida, mas ao mesmo tempo é também dócil e tranquilo. Uma combinação perfeita que resulta em um cachorro calmo, mas que adora interagir e ser a alegria da casa. Então foi esse o vídeo, pessoal. Então foi isso, pessoal. Um super beijo e tchau, tchau! Tchau!